Fala galera, quer ver como é que você pinta um vaso de orquídea, umas flores muito bonitas, de uma maneira muito rápida com arte extensa? Então se liga aí e vem comigo. Boa pessoal, Rick por aqui, trazendo hoje para vocês mais uma arte extensa. Hoje vou estar mostrando para vocês como que é fácil pintar um vasinho com orquídeas de uma maneira bem bacana, bem facinho, tá beleza? Para vocês curtirem aí e aprender um pouquinho mais, tá? Vou dando dicas durante o vídeo. Espero que vocês gostem. Desde já peço para vocês já larga aí seu like, se inscreve aqui no canal para não perder os próximos vídeos. Tamo junto, vamos lá, é nóis. Oi, gente, então vamos lá. Para começar, a gente sempre, né, como sempre, vamos começar dando uma boa lixadinha, aquela lixadinha de leve na nossa peça aqui, que é para limpar ela e tirar as arestas maiores aqui da nossa telinha de MDF. Só para quebrar, tá, gente? Bem simplesinho aqui, ó. Fez isso aqui. Tá limpo, ó. Passa um paninho depois para limpar. E já vamos fazer um fundo aqui pra gente começar, tá? Só para dar um fundo aqui na tela e já vamos começar com as camadas. Vamos lá. Bom, galera, começando aqui então, a gente vai fazer primeiro aqui o fundo, belezinha? Vamos fazer um fundo preto. Aí depois do fundo pretinho, a gente vai dar uma colorida e vamos pintar nossa orquídea de hoje, beleza? Vamos junto. Beleza, gente? Agora a gente vai começar a brincar um pouquinho com as cores aqui. Fazer um fundo legal para depois a gente pintar a flor, beleza? Vamos ver como é que vai ficar. Vamos lá. Agora vamos fazer umas estrelinhas, uma paradinha assim. Vamos lá. Beleza, pessoal? Então agora que a gente já fez o fundinho lá, eu coloquei ali já o nosso nossa fitinha aqui para fazer as marcações. Bora colocar então cada camada. Então, bem simples, ó. Tem erro não. Só chegar junto. Vamos lá, os pezinhos a gente coloca aqui, ó. Os pezinhos a gente coloca aqui para que a tinta não vaze, né? E não vá para debaixo da parte do stencil, o que facilita bastante nossa vida, né? E fica de boa, é tranquilo para a gente ir colocando os pezinhos assim. Então vamos lá, colocar o pezinho um por um e depois a gente vem pintando. Ô Henrique, como é que você sabe que cor que vai aonde? Ficou bem simples, eu já marco antes ali no, na parte de trás do stencil. Então na hora de encaixar fica bem fácil. Então, vamos lá. Bom, para a partezinha do meio, eu sei que é marrom e essas pontinhas aqui eu sei que eu vou pintar de laranja. Então vamos que vamos, pintar o marrom e depois pintar o laranja. Vamos lá, vamos junto. Belezinha, bora para a segunda camada aqui agora, beleza? Vamos pintar as folhinhas aqui. Vamos lá. Beleza, tudo prontinho. Vamos para a segunda camada. Beleza, gente? Vamos lá para nossa terceira camadinha, firmeza? Vou só ajeitar aqui e já venho para pintar para vocês verem. Belezinha? Vamos começar pintando aqui o vasinho. E aí depois a gente vai para as flores, beleza? Vamos lá. Show, galera! Vamos para a última camada, beleza? Agora falta só o branco. E vamos lá, vamos ver como é que vai ficar.
Gente, artes como essa você também pode aprender a fazer. E eu quero muito poder participar do seu processo de aprendizagem, te ensinando aqui as melhores dicas e as melhores formas de você aplicar essa técnica de stencil. Então, queria te convidar, ó, aqui embaixo na descrição tem um link para uma aula gratuita. É só chegar junto, você vai aprender lá a fazer duas telas bem bacanas, beleza? É, aqui embaixo também está o meu link do Instagram, aproveita para seguir lá, tá bom? Estou sempre postando conteúdo bem bacana lá. E não se esquece de deixar o seu like se você ainda não deixou e de comentar aqui se você ficou com alguma dúvida ou teve alguma dificuldade, beleza? Então, galera, é isso aí. Tamo junto. É nóis.